ya se fueron. Cinta Rosa ya cantó. Nadie quiere ya morirse, mal negocio la muerte. Nunca da oportunidad de probar otra suerte. Ni tampoco repetir lo que hago bien. Y aunque me angustie, enoje y desespere. Hoje a gente está com o Kinho todo despojado, com uma t-shirt e um short cintura mais alta com detalhe no cinto. Bem lindo. Dá uma viradinha atrás pra mostrar a t-shirt. A t-shirt também tem um detalhe atrás, que tá bem bacana. Seguir as tendências da moda. Que tal uma blusinha com uma calça jeans e uma bolsa? É, eu acho que é grande, né? Eu queria um pra ele, mas eu corto. Tá. Bem, meu nome é Juliano Enques, sou sócio proprietário junto com minha esposa Júlia, da Juízo Modas. Onde a loja tem 13 anos aqui em Criciúma, foi fundada no mês de abril, dia 13 de abril de 2008. A gente trabalha com confecção masculina e feminina e acessórios, marcas diversas como Colt, Calvin Klein, Hering, Ogoshi, Ramo Selvagem e outras. A gente trabalha com marcas para agradar a todos os bolsos, como a Colt, como a Hering, desde o mais básico até o mais sofisticado. A gente tem produtos diferenciados, onde o nosso maior diferencial é a qualidade, condição de pagamento e o ótimo atendimento. Então, a gente está de portas abertas, esperando vocês, com muitas novidades de verão, com muita promoção e com ótimas condições de pagamento. Venha aproveitar, venha fazer as suas compras de verão, antecipe suas compras de Natal, o presente ideal para toda a sua família está aqui. Vem para Juízo Modas e aproveite.